Queridos e amados irmãos, queremos cumprimentar a todos com a gloriosa paz do Senhor Jesus Cristo. Para nós é um prazer estar aqui com os irmãos para mais um dos vídeos da série dos Usos e Costumes dos Tempos Bíblicos. Nesse vídeo, nós vamos conhecer um pouco mais dentro da cultura dos povos antigos sobre a hospitalidade. Hospitalidade significa hospedar, deixar pessoas pernoitar na sua casa. Hospitalidade é a qualidade daquele que é hospitaleiro, que recebe bem as pessoas em sua casa. Para muitos, esse assunto não é importante nas Sagradas Escrituras, mas estar dentro do contexto do povo de Deus, ser alguém que ajuda, que recebe muito bem aqueles que vêm até a sua casa. E isso vem da cultura nômade, onde seria até impossível deixar que o próprio inimigo morra de fome, sabendo da escassez que há no deserto. Então, era quase que uma obrigação, e de fato é, que os povos nômades naquela época recebessem qualquer pessoa que se achegasse para beber água, para comer pão e, se desejar, para pernoitar na sua casa. Então vamos nesse vídeo aprender um pouco mais como eram os usos e costumes relacionados à hospitalidade. Iremos começar com um primeiro exemplo bíblico que está em Gênesis, no capítulo 25, dos versos 29 a 34. Onde fala o seguinte: Jacó tinha feito um ensopado quando Esaú, exausto, veio do campo e lhe disse: Por favor, me deixe comer um pouco da coisa vermelha, essa coisa vermelha aí, pois estou exausto. Por isso lhe deram o nome de Edom, que significa vermelho. Jacó respondeu: Primeiro me venda o seu direito de primogenitura. Ele respondeu: Estou morrendo de fome, de que me vale o direito de primogenitura? Então Jacó disse: Primeiro jure. Então Esaú jurou e vendeu o seu direito de primogenitura a Jacó. E Jacó deu a Esaú pão e o ensopado de lentilhas. Ele comeu e bebeu, levantou-se e saiu. Assim Esaú desprezou o seu direito de primogenitura. Temos aqui duas coisas bem importantes a ressaltar. Primeiro, esse morrer de fome é literal morrer de fome de fato. Se não tivesse mais comida para Esaú, vindo ele exausto do deserto. A outra coisa é que o direito de primogenitura era algo importantíssimo, que declarar, não reconhecer a importância de ter esse direito, era o mesmo que blasfemar de Deus, pois as bênçãos de Deus e o escolhido de Deus estava sobre o primogênito. E a bênção dessa família era uma bênção grande, porque era a bênção de Abraão e de Isaac. E agora que vai ser transferida para Jacó. Então temos aqui o receber, não o inimigo, mas o receber o seu próprio irmão, que agora exausto do campo, deseja se alimentar. E Jacó, que é aquele que agarra, é aquele que conquista, é aquele que não perde uma oportunidade, desejando o direito de primogenitura, alimentou o seu irmão, forçando ele a jurar e a declarar que ele não considera mais como o primeiro da casa, mesmo que depois Esaú tentou buscar isso, mas não se achou arrependimento para o seu coração. Por isso, os descendentes de Esaú são o povo para quem o Senhor está irado para todo sempre, porque desconsiderou as heranças celestiais pelos pratos de lentilhas, ou seja, pelas bênçãos aqui da terra. Esse é o primeiro exemplo para nós falarmos das necessidades que haviam nas famílias nômades, em que eles criavam muitos animais e viviam basicamente de criar caprinos e ovinos, de onde eles extraíam o leite, de onde eles extraíam o couro para as tendas e roupas, chinelos e etc. Onde também eles se juntavam em confederações e se organizavam aonde tinham pasto para um, o outro ia para um outro lugar. Então, entender um pouco mais sobre a cultura dos povos antigos nos ajudará a interpretar a Bíblia de forma mais coerente. Também desta cultura nômade da hospitalidade, em receber bem as pessoas, seja elas quem for, veio também o ensinamento do apóstolo Paulo em Romanos capítulo 12 e o versículo 20, que diz: Se o teu inimigo tiver fome, dá-lhe de comer. Se tiver sede, dá-lhe de beber. Porque fazendo isto, você amontoará brasas vivas sobre a cabeça dele. Podemos explicar sobre essas brasas vivas sobre a cabeça do inimigo, daquele que faz o bem, da seguinte maneira: podemos classificar em dois tipos de costumes antigos. É por isso que, quando isso é lido nos tempos antigos, é facilmente compreendido, mas para nós é preciso estudar
os usos e costumes dos tempos bíblicos para que nós venhamos a compreender um pouco mais sobre textos das Sagradas Escrituras. Brasas vivas eram derramadas por aqueles que estavam protegendo a cidade murada daqueles que vinham subindo dos muros. Então se derramava brasas, fogo, sobre a cabeça daquele que está recebendo. Então esse texto não tem nada a ver relacionado com o fogo de Deus, mas aqui é o fogo de vingança. Então era derramado brasas sobre aqueles que vinham subindo no muro, tentando invadir a cidade para confundir eles e eles caírem e eles se derem mal. Jesus Cristo vem ensinar um outro ensino, a fazer o bem àquele que ele faz o mal. O segundo exemplo é um costume antigo de uma liturgia egípcia, que era a expiação de um culpado, em que se levava pelas ruas uma espécie de um incenso ou um vasilhame com brasas dentro desse vasilhame sobre a cabeça, mostrando que aquela pessoa está ali com aquele ato, se oferecendo, se sacrificando, mostrando que ela está buscando perdão pelos seus pecados. No sentido bíblico, o que a Bíblia quer nos ensinar? Que, tomando por base esses costumes, a cabeça desse que tem a brasa sobre a sua cabeça, ela esquenta, ou seja, é notório o prejuízo que foi dado à cabeça por ter feito aquele mal. Então, quando se faz um bem ao inimigo, você faz com que a sua consciência receba um choque de que enquanto ele pratica o mal, você está o pagando com bem. Amontoarás brasas vivas sobre a sua cabeça, trará uma confusão ou renovará a consciência desta pessoa para que ela volte a praticar o bem ou a confundirá para que o contrário aconteça. Ela se distancie de você por saber que ela pratica o mal enquanto você pratica o bem. Pelo fato de aqueles que estão no temor de Deus estarem debaixo da proteção do Deus Altíssimo, isso significa que quando alguém chegava à casa daquele que teme a Deus, estava debaixo de divina proteção. Vamos conferir isso em Gênesis 19 e no versículo 8, que diz: "Olhem aqui, tenho duas filhas", Ló que está falando, "virgens, e vou trazê-las para vocês. Façam com elas o que quiserem, porém não façam nada a estes homens, porque se acham sobre a proteção do meu teto." Isso era levado tão a sério que Ló está aqui oferecendo as duas filhas para os homens daquela cidade, que vieram na tentativa de querer conhecer aqueles dois varões estrangeiros que estavam na casa de Ló. A palavra conhecer e intimidade diz respeito à mesma palavra. Então aqueles homens estavam querendo intimidade com aqueles dois varões que não sabiam eles que eram anjos, e pela hospitalidade e as leis da hospitalidade, Ló está dando para que seja usada de fato as suas filhas para o povo da cidade a fim de proteger aqueles dois varões. Você sabe o fim da história, os dois varões eram anjos e cegaram por um período de tempo aqueles homens até que eles tirassem Ló e sua família daquela cidade que seria destruída. Davi, no Salmo 23, o verso 5, ele diz: "Preparas-me uma mesa para mim na presença dos meus inimigos." Isso não significa que o inimigo está preparando uma mesa para Davi, mas pelo contrário, que Davi, debaixo da proteção de Deus e da prosperidade de Deus, está agora dando de comer aos seus inimigos. Deus preparou para Davi uma mesa farta, uma mesa rica, e agora ele está recebendo os seus inimigos, está fazendo aquilo que é da vontade de Deus, que agrada a Deus, porque cumpre a lei divina. Amarás ao Senhor teu Deus e ao próximo como a si mesmo. Portanto, era considerado pecado você estar em sua mesa farta e não repartir o seu bocado, o seu pão com o faminto, com o pobre, com a viúva, com o estrangeiro, até com o inimigo que bate à porta da sua casa. Jó, em uma de suas defesas no seu livro, no capítulo de número 31 e o verso 17, ele está se justificando aqui diante dos seus acusadores e ele diz: "Ou se sozinho comi o meu bocado sem reparti-lo com os órfãos." Jó está aqui defendendo a sua integridade, no sentido dele ser generoso e de dar àquele que tem fome. Ainda sobre receber e sobre ajudar aquele que necessita,
No capítulo 58 do livro de Isaías, o povo de Israel está fazendo uma oração de cobrança diante de Deus, porque eles se consagraram, jejuaram, se sacrificaram, fizeram a sua campanha diante de Deus, e aquilo que eles desejavam, que eles requeriam de Deus, não aconteceu. E Deus ensina por que não aconteceu, porque eles pedem, mas vivem ainda na prática da iniquidade. Mas em especial em relação à ajuda e à hospitalidade, em Isaías 58, versículo 7, o texto diz: Deus falando para Israel, será que não é também que vocês repartam o seu pão com os famintos, recolham em casa hospitalidade os pobres desabrigados, vistam os que encontrarem nus e não voltem as costas ao seu semelhante? A hospitalidade é algo tão sério que diz respeito até à exclusão no reino de Deus de tais pessoas que não praticam essa lei de Deus, esse mandamento do Senhor. No livro de Deuteronômio, capítulo 23, os versículos 3 e 4, fala de duas nações excluídas da casa do Senhor ou do reino de Deus, porque não receberam bem o povo de Deus. Os moabitas e os amonitas, que são descendentes da relação entre Ló e suas duas filhas, depois que fugiram pela mão dos anjos da destruição de Sodoma e Gomorra, essas nações não deixaram Israel passar em paz, dando-lhe pão, água para eles e para os animais. Veja o que Deus ordena que seja feito sobre eles quando eles não cumpriram essa lei da hospitalidade. Deuteronômio 23, versículos 3 e 4. Nenhum amonita ou moabita entrará na assembleia do Senhor, nem ainda a sua décima geração entrará na assembleia do Senhor eternamente, porque não foram ao encontro de vocês com pão e água no caminho, quando vocês estavam saindo do Egito, e porque contrataram Balaão, filho de Beor, de Petor, da Mesopotâmia, para amaldiçoar vocês. Além deles não cumprirem aquilo que é o dever de todos naquela região inóspita e difícil, que é a hospitalidade, eles ainda contrataram Balaão, que é o profeta que ama o dinheiro, para amaldiçoar Israel, coisa que deixa bem claro no versículo 23, que contra Jacó, números 23 e 23, não há encantamento, nem contra Israel adivinhação alguma. Veja a importância desse ensino e desse estudo sobre a hospitalidade. Os judeus acreditavam que Deus enviava anjos para conferir se os homens estavam praticando o dever da hospitalidade ou não. Veja o que o autor aos Hebreus, capítulo 13, versículo 2, ele diz: não se esqueçam da hospitalidade, pois alguns praticando-a, sem o saber, acolheram anjos. E ele pode estar aqui fazendo referência a Gênesis 18 e Juízes capítulo 6. Em Gênesis 18, três varões apareceram na tenda de Abraão. Dois deles foram os que foram para Sodoma e Gomorra, e um ficou falando com Abraão e conversando com ele na primeira pessoa, como se fosse Deus, o anjo do Senhor, ou seja, o próprio Deus falando com Abraão. No momento dessa recepção, em que a mulher não se apresentava, mas ficava na parte que podemos considerar o quarto das mulheres, ou a cozinha, vamos dizer assim, porque a cozinha de fato era fora, então ela preparava o guisado, o pão, o bolo, as lentilhas, tudo aquilo que o chefe da casa queria para receber muito bem aqueles visitantes, sabendo Abraão que eles eram estrangeiros. E Abraão teve aquele diálogo recebendo. Semelhantemente, o anjo apareceu a Gideão, o elogiando como um varão que é de valor, uma pessoa de bem. E este também recebeu, conversou, recebeu a profecia e também pediu que o anjo recebesse oferendas, recebesse comida, e assim se fez. No Novo Testamento, a falta da hospitalidade em relação àqueles que conduzem a mensagem do Evangelho era tido como uma própria rejeição da verdade. O Senhor Jesus, dando instrução aos seus 12 e também aos seus 70 para irem de dois e dois e não irem de casa em casa, essa referência que o Senhor Jesus faz de não ficar em casa, não é no quesito evangelização, é de pousada, de fato, da hospitalidade. Então, quando forem, não fique em casa, mas fique apenas na casa de um, e fazendo com que essa pessoa não se canse de você, e aí vá para uma outra casa. Vamos ver a referência de Mateus capítulo 10, dos versículos 11 a 14, que diz:
e em qualquer cidade ou aldeia em que vocês entrarem, perguntem quem nelas é digno e fiquem ali até saírem daquele lugar. Esse é um ensinamento para não ficar de casa em casa, ou seja, não fazer pousada em várias casas no período dessa missão ou dessa evangelização. Ao entrarem na casa, saúdem-na. Se a casa for digna, que a paz de vocês venha sobre ela. Se, porém, não for digna, a paz voltará para vocês. Se alguém não quiser recebê-los, nem ouvir as palavras de vocês, ao sair daquela casa ou daquela cidade, sacudam o pó dos vossos pés. Em verdade, lhes digo que haverá menos rigor para Sodoma e Gomorra no dia do juízo do que para aquela cidade. Não era apenas limpar os pés de forma literal, porque deveria ser e é o contrário. Naquela terra de deserto, de muita poeira, quando se vai entrar em uma casa, tira as suas alparcas com respeito àquela casa, porque as sandálias estão sujas, e depois lava-se os pés, lava-se as mãos, tem todo um ritual e também de saudação, que nós já falamos em outros vídeos. E Jesus está falando ao contrário, no quesito evangelho, mensagem e aquilo que é eterno. Se essa casa não for digna e não receber a mensagem de vocês, vocês sacudam o quê? O pó de sujeira, de pecado, que é a decisão que eles querem permanecer neles, no pecado. Ou seja, não se sujem com o pecado deles. Saiam daquela casa que não é digna, ou seja, não quer receber a mensagem, e se sacudam, não deixem ficar sujos como eles são sujos. Então, a hospitalidade nos tempos do Novo Testamento, em relação aos obreiros e àqueles que ministram a palavra do Senhor, faz referência a negar ao próprio Deus. Por causa disso, se tornou essencial que todos os cristãos sejam hospitaleiros. O apóstolo Paulo, em Gálatas 6:10, ele diz: "Por isso, enquanto tivermos oportunidade, façamos o bem a todos, mas principalmente aos da família na fé." Pedro, em 1 Pedro, capítulo 4, e o versículo 9, ele diz: "Sejam mutuamente hospitaleiros, sem murmuração." Considerando a importância da hospitalidade no sentido de proteção moral, no sentido de crescimento moral pela prática com os inimigos, mas na época do Novo Testamento e da perseguição, tendo em vista que os cristãos estavam fugindo, a hospitalidade ela tem um sentido ainda muito mais profundo. Ela vem do texto original filoxenia, filo amigo. Xenia faz referência àquele que é estrangeiro, que fala uma outra língua, um outro. Então, hospitalidade significaria amor ao outro, amor ao próximo. Esse é o mandamento do Senhor. Se nós cumprirmos o amor ao próximo, nós cumprimos toda a lei. Considerando que o apóstolo João é um apóstolo bem da época de uma grande perseguição contra os cristãos, veja a orientação do apóstolo João em 3 João, dos versículos 5 ao versículo 8. "Amado, você tem sido fiel no que faz pelos irmãos, mesmo quando são estrangeiros. Estes deram testemunho diante da igreja do amor que você tem. Você fará bem encaminhando-os em sua jornada de um modo que agrada a Deus, pois foi por causa do nome que eles saíram." Do nome está falando do Senhor. "Sem receber nada dos gentios. Portanto, devemos acolher esses irmãos para que nos tornemos cooperadores com ele na proclamação da verdade." E para finalizarmos a primeira parte do estudo sobre a hospitalidade, desta série sobre os usos e costumes dos tempos bíblicos, nós precisamos considerar que nenhum irmão em Cristo poderia ser considerado um líder da igreja se ele não tivesse essa qualidade de ser hospitaleiro, de receber bem em sua casa as pessoas, que sejam boas pessoas ou más pessoas, ou até aqueles considerados como inimigos seus, porque nós estamos debaixo da proteção divina, e assim devemos dar proteção, guarida, devemos dar alimento àqueles que necessitam. 1 Timóteo capítulo 3 e versículo 2 diz: "É necessário, pois, que o bispo seja irrepreensível, esposo de uma só mulher, moderado, santo, modesto, hospitaleiro e apto para ensinar." Com isso eu quero desejar a você que o Deus Pai Todo-Poderoso continue lhe dando condições, continue abrindo as portas, lhe dando graça e amor pelo próximo, para que você possa receber pessoas
conforme é a vontade de Deus e agrada ao Senhor fazer isso. Se você não é inscrito no nosso canal, se inscreva. Se ativar o sininho, você será notificado dos novos vídeos que virão sobre esse tema hospitalidade e os usos e costumes dos povos dos tempos bíblicos. Que Deus abençoe grandemente a sua vida, em nome de Jesus.